Preste bastante atenção no que eu tenho para falar para você. Você não chegou até esse vídeo por acaso. Deus quer abençoar você. Eu digo mais, Deus quer e vai abençoar você. Através dessa oração, através da poderosa intercessão de São José. Meu irmão, minha irmã, nunca se ouviu dizer que alguém tenha pedido uma graça para São José e fosse por ele desamparado. E a graça que nós vamos pedir neste vídeo é a graça da casa própria. Mas olha, não me venha fazer esta oração de qualquer jeito, não. Faça na certeza da vitória. Faça na certeza de que Deus quer e vai te dar esta graça. Amém? Desse lado eu digo amém, do outro lado aí da tela você diz também amém. Eu creio, eu me aproprio dessa graça pelas mãos de São José. A única coisa que eu peço antes de nós iniciarmos é que você não esqueça de deixar aqui o teu joinha. Não esqueça de deixar o teu like, é muito importante para que essa oração chegue a mais pessoas, para que este vídeo continue crescendo e o canal também. E se você está aqui pela primeira vez, por favor, não esqueça também de se inscrever no canal. Vamos começar? Estamos reunidos em nome desse Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Querido São José, quando tenho uma graça difícil de ser alcançada, gosto de deixá-la em tuas mãos, pois tua súplica diante de Deus sempre abre o céu em minha direção. Por isso, com a certeza em meu coração de que tua intercessão jamais falhou e jamais falhará, venho te pedir pela graça de adquirir a minha casa própria. Esse desejo preenche os meus pensamentos há muito tempo. Deus conhece a minha vida e sabe quais são as minhas necessidades. Ele é meu Pai e sabe que eu preciso ter o meu lugar para poder viver bem e com dignidade. Deus sonha com a minha felicidade. Por isso sei que Ele deseja me dar esse presente. Com a tua ajuda, São José, sei que essa graça vai se apressar e que conseguirei minha casa mais rápido do que posso imaginar. Deus disse que daria a terra prometida àqueles que o servem. Eu sou o filho amado de Deus. Por isso, sei que essa promessa vai se cumprir em minha vida. Posso estar passando pelo deserto nesse momento, mas minha hora de alcançar a terra prometida está chegando. Eu alcançarei meu lugar nessa terra e um dia também alcançarei meu lugar no céu. Meu amado São José, move pessoas, circunstâncias, coisas, move o céu e move a terra para que eu conquiste a minha casa. Eu afirmo que por meio da poderosa intercessão de São José, eu alcançarei o milagre da casa própria. Tenho a certeza de que esse presente já é meu e eu tomo posse dessa graça sobre minha vida. São José, valei-me em minhas necessidades, hoje e sempre. Amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, espero que você tenha gostado dessa oração, mas não vá embora ainda, não feche essa janela, porque eu tenho um recado muito especial para você, tá bom? Atenção, porque aqui embaixo na descrição desse vídeo, você vai encontrar o link para poder adquirir o nosso livro que se chama Orações Poderosas, volume 1, tá? São 200 páginas com orações belíssimas, belíssimas, para que você esteja cada vez mais perto de Nosso Senhor, tá? São orações, tem oração para família, tem oração de proteção, tem oração para o anjo da guarda, tem oração por causas urgentes. Olha, mas tem muita oração lá, ok? E o melhor de tudo é que é um livro digital, você vai poder ler na tela do teu celular. Olha só que bênção, tá? Muito prático. Só clicar então no link que tá aqui embaixo na descrição desse vídeo. Amém? E agora, para que nós possamos fechar esse momento de oração, nós vamos rezar juntos. Convido você a rezar comigo. Um Pai Nosso, uma Ave Maria e um Glória ao Pai. Vamos juntos? Pai nosso que estais no céu,
santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E atenção, se você ficou até o final desse vídeo, quero convidar você a escrever aqui embaixo nos comentários a seguinte frase: o meu milagre vai chegar. Escreva isso aqui embaixo nos comentários, vai ser a prova que você ficou até o final desse vídeo, hein? Que Deus abençoe você hoje e sempre. Estávamos e continuaremos reunidos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.